Oi, minhas folhas de chuva, bora para mais um vídeo de conto do mês. Nós estamos no mês de maio, eu e uma amiga minha aqui no mercado, vou aguardar me fechar aqui para falar um oi para vocês. Bom dia. É isso, gente, tô falando baixinho que tá bem cedo, e estamos correndo aqui todo mundo no apartamento. Bom, tô de máscara, só vou colocar o rosto, protegendo a gente. Tá um dia lindo hoje, lindo, lindo, lindo. Glória a Deus, né? Estamos agora aqui aguardando a gente chegar, falta um minutinho, né, mãe? E daqui a pouco nós embarcamos em mais uma aventura de mercado. Glória a Deus. Minhas amigas e meus amigos, gostaria de pedir com muito carinho se vocês me ajudam deixando seu joinha no vídeo. Desde já agradeço, muito obrigada e que Jesus Cristo abençoe. Eu vou pegar aqui, meninas, ó, 4 pacotes de farinha de trigo. Qual é essa marca, amor? Rosa Branca. Rosa Branca, tá R$3,19, ó. Meninas, pegamos 2 pacotes de açúcar barra, ainda não sei o preço, porque só tem aqui nas prateleiras o União. E o União tá sendo R$3,15, gente. Com toda certeza o barra é mais barato, né? Leite, meninas, eu vou levar uma caixa de leite da Tirol, ó, por R$3,25, tá? Não, o maridão tá ali pegando já a caixa, fica lá na frente. Eu vou pegar uma batata palha de 500 gramas, ó. Tá saindo R$10,20. Bolacha, nós estamos pegando essa daqui, ó, que é da Adria. Plug e doce por uns... O maridão colocou aqui o braço, peraí. R$1,55. Ele tá pegando variado, tá? Aqui é um pacote de maisena da Marilã, tá saindo R$4,50. A bolachinha de água e sal, eu vou levar um pacote desse daqui, da Vivale, ó, tá saindo R$2,85. Eu vou pegar aqui fermento biológico para fazer pão, ó, tá R$0,85, vou pegar 2. Eu tenho um em casa, ó, Dona Benta, esse aqui é muito bom, gente, pra fazer pão. Esse também, ó, da Flashman, muito bom. E é R$1,25, ó. Fermento pra bolo, tem esse daqui que eu pego sempre o grandão, gente, porque eu faço bastante bolo, bolinho de chuva, torta. Ó, R$4,25 a unidade. Esse daqui vem 200 gramas, ó. O granulado, vou estar levando esse daqui de quantas gramas, amor? 150 por R$2,75. Essa marca de bolo, gente, Appetit, ela é maravilhosa, ela é baratinha, mas muito saborosa. Ó, tá saindo R$2,65. O coco ralado, eu vou pegar esse Sococo de 100 gramas, tá saindo R$4,20, gente. O creme de leite, eu vou levar 6 caixinhas desse Itambé, gente. Ele tá saindo R$2,25. Vocês sabem que eu não fico sem, né? Sempre bolando alguma coisinha. Então eu vou levar 6, ó. Agora aquela parte, né, que a gente pira, que é os leite condensado. Tá R$3,19 e eu vou levar 2 caixinhas, gente. Ó. Achocolatado, vamos levar o do Italac. Tá saindo R$8,00 cada um.
E também vou pegar um chocolate, gente, desse daqui, ó. 70%. Esse daqui tá 8,25. E esse daqui eu não gosto. Eu não gosto desse aqui, gente. Então vou levar esse daqui, ó. Muito bom. Meninas, eu tô mostrando todo o precinho, tá? Porque quando for mostrar a compra toda lá em casa, aí eu vou... Aquilo que eu não mostrei aqui no mercado, eu coloco na telinha pra vocês, tá? Mas aquilo que eu já tô mostrando aqui, aí já fica ok, tá bom? Eu sempre me preocupo de vocês saberem os precinhos de tudo aqui no mercado, tá? Eu estou aqui no Atacadão Açaí, como vocês viram. E é isso, gente. Vamos continuar com a comprinha, pra não demorar muito por conta da pandemia, né? E aí não dá. Então vamos lá. Eu tô olhando aqui, gente, os queijos parmesão ralado. Eu não tô lembrada de ter usado esse daqui da Ipanema. Não sei se ele é tão bom, né? Eu gosto muito do Vigor, mas não tem. Tem esse daqui, que é... Deixa eu pegar aqui. O faixa azul, que ele é maravilhoso, mas olha o preço, gente, muito caro. Aí eu tô olhando aqui, vamos vendo. Tem um Vigor aqui, mas ele tá rasgadinho, gente. Não dá. Eu vou levar esse aqui da Ipanema, o escurinho, ó, porque ele é do grosso, tá? Então eu vou levar 4. Vou pegar mais um. Tá saindo R$3,59. Pegamos miojo aqui também, gente. Tá 93 centavos. Macarrão, nós vamos pegar 2 desse aqui, não? É. 2? 2 penne. 2 macarrão penne, R$2,35. E também esse, o espaguete. O espaguete tá quanto? R$2,35 também? É, R$2,35. Pegamos 2 pacotes de pipoca da Yoki, tá saindo R$2,65. Vou pegar aqui também uma farinha de rosca. Essa marca aqui da Yoki, essa daqui é ótima pra empanar, gente, fazer filézinho de frango empanado, é top. Ele não encharca de óleo. Nós vamos levar um vinagre de álcool. Tá saindo R$1,09. Esse aqui de álcool. E o polvilho, gente. Polvilho doce aqui. Bom, gente, nós vamos levar esse daqui, ó. Mix para pão de queijo. Tá R$6,10. Vai levar um pacote ou dois? 2 pacotes de sal lebre, R$1,39. Vou levar aqui um feijãozinho desse aqui branco. E aí eu gravo pra vocês, vou fazer um feijão desse daqui gordo, que é muito bom, né, amor? Delícia. Muito bom, é top, todo top, dia, top. Ah, tá, pro dia das mães, gente. Quando eu entro nessa parte aqui dos molhos, gente, eu já venho desesperada pra ver se tem o quero. E tem. Tá saindo R$1,25. Vai levar quantos, amor? 6. Vou levar essa maionese, gente, da Vigor. Vocês sabem que é a minha queridinha, ó. Tá saindo quanto, amor? 3,25. Quanto? 3,25. Eu vou levar uma dessa daqui também, meninas, ó. A soia caseira, tá? R$2,79, vou levar pra me experimentar essa daqui. Aí eu deixo essa azul pra fazer saladinha de maionese, que ela é muito boa. E esse daqui. É, amor. E o ketchup, vou levar um grandão desse daqui. Da Cepera, que tá saindo quanto, amor? R$4,69. Acabei de ver ali. Ó. Sazon, eu vou levar 2 vermelhos. Ó. E tá saindo R$3,55. E vou pegar um também de feijão. É o mesmo preço, tá? R$3,55. Deixa eu mostrar aqui que é melhor. Eu vou levar, gente, uma azeitona, ó. Tá R$6,10. Essas daqui assim, ó. Tá vendo? Tá bem bonita, sem caroço. O milho, pegar esse daqui, tá R$1,87. Vou levar 2 latinhas. E também ervilha. Ervilha, eu vou levar uma só desse aqui, ó. Da Quero, que tá saindo R$2,09. Vou pegar um óleo composto desse aqui, gente, que é de azeite, com sabor de azeite.
tradicional por R$ 6,85. Água sanitária, vou levar essa de 5 litros. Tá saindo R$ 6,45. Que é a Ágil, é. Tá um galãozinho legal. Vou levar um desse aqui. O marido já colocou no carrinho. O desinfetante, gente, eu vou levar esse calipto. Tá vendo? Esse aqui é o de lavanda. Perfumado e bactericida. Ele tá saindo R$ 5,39. E eu vou levar também um desse daqui verdinho. Que é o mesmo preço, tá? Sabão em pó, vou levar o brilhante. R$ 24,45. Vem 4 quilos. Se antes, gente, eu vou levar dois desse daqui, ó. Da IP concentrado. Eu sempre tô usando o azulzinho. Eu vou experimentar pela primeira vez esse daqui. E tá saindo R$ 9,40. Então eu vou levar dois. Estou aqui na parte dos álcool. E eu vou levar um desse aqui, Tupi. 46%. É o preço R$ 5,10. Gente, detergente, eu vou levar esse aqui da Limpol. E não tem o que eu gosto, que é o de coco. Então eu vou levar aqui variado, de corzinhas variadas mesmo. Meu esposo pegou o neutro aqui. Pegar, deixa eu ver o precinho aqui pra mostrar pra vocês. R$ 1,45. Eu vou levar um Limpol desse daqui, multiuso lavanda. Tá R$ 2,49. Vou levar também um desse daqui, ó. Que é o Mr. Músculo que fala, né? Remove até 10 mais. A gordura, difícil, tá saindo R$ 8,90. Vou levar aqui, ó, 4 esponja. Tá saindo quanto dessa marca, amor? R$ 2,25. Bombril, tá saindo R$ 1,49. Amor, pega mais um. Que agora as panelas é tudo de dar brilho, gente. Eu vou pegar uma pasta, gente, dessa daqui de dar brilho. Vou pegar essa daqui da Urca. Tá saindo R$ 3,35. Eu vou levar uma cera líquida pra todos os tipos de piso, esse aqui, tá? E aí tá saindo R$ 3,39. Eu vou levar 4 íntimos. Aqui, ó. R$ 2,95, precinho. Enxaguante bocal desse daqui da Congate, nós vamos levar um, R$ 19,20. Tem quantos litros aí, amor? Um litro. Pasta de dente, eu vou levar essa daqui, tá saindo R$ 3,85. Vamos levar 3, tá? Ó, é um tubo bem grandão, tem 220 gramas. Sabonete líquido, nós vamos levar pra lavar as mãos, ó, esse daqui. Que é maçã verde por R$ 8,05, tá? Vem um litro. Bucha, gente, pra tomar banho, eu vou levar uma por R$ 3,85. Sabonete, nós vamos levar esse aqui 93 centavos. É isso aqui, ó, Lip Bell. Papel alumínio, eu vou levar desse daqui, gente, ó. Folha de alumínio, R$ 1,39. Papel toalha, 2 pacotes por R$ 2,39. Não, 2 pacotes, gente. Eu vou levar 2. Cada um, R$ 2,39. O Guaraná, nós vamos levar o Suquita. E o precinho tá saindo R$ 3. Opa. R$ 3,49. Gente, eu vou levar também pedrinha de colocar no vaso. Eu vou levar 3. Tá saindo R$ 1,05. Manteiga, estamos levando essa daqui da Doriana. São 4, tá? R$ 4,09 a unidade. Danone, vamos levar da Good. Tá saindo R$ 2,75. São 6. Vou levar 3, viu? Thank you.
Meninas, acabamos de chegar aqui, ó. As coisas tá tudo aqui no caminho de casa. Aí eu vou agora higienizar tudo. Eu vou puxar a minha mesa dali, ó. Eu vou colocar ela aqui pro canto e vou colocando as coisas tudo em cima e já volto com vocês mostrando tudo, tá bom? Já limpei tudinho aqui, gente. Já tá tudo arrumadinho, ó, pra vocês acompanhar, pra vocês verem. Tá vendo? Aí agora o que que eu vou fazer? Vou virar a câmera, já vou mostrar tudo item por item, lembrando que eu mostrei quase tudo o preço da compra lá no mercado, tá? Para as amigas que não têm costume de assistir a parte do mercado, eu peço, se vocês estiverem querendo ver preço, essas coisinhas, dá uma voltada lá no início do vídeo e vê direitinho, tá bom? Mas eu vou mostrar o valor total da compra e aquilo que eu não mostrei no mercado, eu vou colocar aqui na telinha para vocês, tá bom? Gente, eu faço esse vídeo com muito, muito carinho, com muita dedicação. Quem me acompanha aqui sabe que eu sempre faço, quando eu não mostro o preço lá no mercado, eu coloco tudo aqui na tela. Mas quando eu mostro já lá no mercado, aí eu já não preciso colocar aqui também, né? Pra mostrar duas vezes a mesma coisa. Mas eu vou virar agora a câmera aqui e mostrar pra vocês, tá bom? Então, bora lá acompanhar. Eu vou começar com as coisas aqui de geladeira. E lembrando também que não tem o pesadão aqui, que é arroz, óleo, feijão, porque nós já compramos. É só vocês descer algum vídeo aqui pra baixo que vocês vão ver, tá? Que eu já comprei, por isso que não tem o pesado aqui. É, aqui, gente, são 6 Danones dessa marca Good. Aqui tem um ketchup. Um vinagre. 4 margarinas, uma maionese soia caseira, essa maionese aqui Vigor, que é a minha queridinha. Aqui tem a banha, essa banha aqui dessa marca Pamplona, que é maravilhosa. Um coco ralado de 100 gramas, farinha de rosca, mix para pão de queijo. E aqui são 4 farinhas de trigo rosa branca. 2 pacotes de pipoca. 2 pacotinhos de sal. E 2 de açúcar. Aqui tem um achocolatado. Achocolatado. Esse, na verdade, esse daqui é um chocolate. Ai, meu Deus do céu. Um chocolate 70% cacau. 6 caixinhas de creme de leite e També. Aqui tem 10 miojo dessa marca Maruchan. 2 leite condensados. O milho, são 3 latas de milho e 1 de ervilha. Um bolo, né, porque eu costumo também bater, gente, fazer bolo de cenoura, bolo de fubá. Eu sempre tô fazendo algum bolo em casa, então eu não dependo só do bolo de saquinho. Por isso que eu compro assim e eu tenho um em casa, um de coco. Esse óleo composto, ele é maravilhoso, ele é muito gostoso pra fazer até na salada de maionese. Fica a dica aí pra vocês, quem tiver, como fala, com um dinheirinho curto, não tá dando pra comprar o azeite mesmo, original, esse daqui quebra o galho, tá, gente? Porque vocês fazem e o povo vai comer de se lambuzar, porque é muito gostoso. Então, aqui nesse cantinho eu já falei tudo. Aqui, gente, ó, são molho. Deixa eu ver quanto tem. 2, 4, 6 molho quero. Uma azeitona. Fermento para bolo. Tem 4 queijo parmesão ralado. São 5 pacotes de achocolatado da Italac. Aqui são 3 sazon, 2 vermelho e 1 escurinho, que é de feijão. Ó. Aqui tem 10 suquinhos dessa marca da Frisco. Um papel alumínio. O feijão branco.
Aqui no fundo tem 4 cenoura, 2 pacotes de macarrão, 1 pacotão de batata palha, são 3 pimentões. Vocês não vão ver também muita coisa de feira, gente, porque eu não costumo comprar no mercado, que sai muito caro, tá? Eu costumo ir no finalzinho da feira, que eu consigo comprar as coisas tudo mais baratinho, tá bom? Então aí eu sempre economizo, gente, que família grande é assim, né? A gente tem que economizar como pode. Aí aqui tem o alho. Deixa eu ver quanto que tem aqui de alho. Aqui tem 1,114 kg. Gramas, tá? Aí eu faço meu temperinho, também espremo alho pra comida e assim vai. Nesse cantinho, bolacha água de água e sal. 2 pacotes de cebola. Cadê o outro? Tá aqui, ó. Aqui atrás, gente. Ó, 2 pacotinhos de cebola. Aqui são 3 pacotes de batata. Ó, pacotinho assim. São 3. Ó, aqui são bolachas variadinhas, gente, dessa marca Plug 2. Tem 3. Ai, meu Deus, caindo tudo aqui. Peraí, gente. São 12 bolachas. Aqui, deixa eu ver. Tem também da Traquinas, tá? Nesse cantinho aqui, macarrão também. 1 bolacha Marilã e 1 granulado. Aqui em cima da mesa, já mostrei tudo. Agora, nós vamos aqui pro chão, tá? E eu vou só empurrar as coisas lá pro canto, pra me poder sentar aqui no meio e mostrar pra vocês. Mas lembrando, gente, ó, que eu tenho 2 cartelas aqui de ovo, tá? Que é da parte de alimento. E aqui são... aqui tem 5, mas são 6 Guaraná, que o maridão já levou um lá pra cozinha. E é isso. Ah, tá, a caixa de leite, tem uma ali. Essa daqui eu já tinha, essa caixa de leite que eu comprei no Extra. E aí, agora a gente vai mostrar o restante das coisas. Aqui são 2 pacotes de papel toalha. Como vocês viram, que eu mostrei os Guaraná, são da marca da Suquita. São 5 pacotes de papel higiênico, dessa marca Ótimo. 1 caixa de leite. Aqui tem um enxaguante bocal, 3 pacotes de lã de aço, 4 absorventes, aqui, 2 pastas de dente grandona, 1 esponja para tomar banho, são 3? Ah, é, gente, são 3 pastas, ó, verdade. Esqueci. Aí aqui, ó, tem 1 pacote de sabão em pó, desse de 4 quilos. Aqui atrás é os desinfetantes. Esse daqui, ele é de herbal. Casa limpa de bactérias e com ação anti-odor, tá? Então, eu peguei esse daqui de 2 litros e também da mesma marca, só que esse daqui ele é lavanda. 2 litros também. Eu tô preferindo usar assim, gente, por conta... por ser bactericida mesmo, tá? Porque tá sendo melhor. Depois que nós estamos enfrentando aí o mundo, a gente acaba pegando e querendo cuidar de tudo, né? Não somente de uma bactéria, de várias. Apesar que eu sempre tive esse cuidado, né, gente? Mas agora a gente presta mais atenção do que a gente tá gastando nosso dinheirinho. Ali atrás, como eu falei, o enxaguante bucal, né? Acho que eu mostrei. Essa pasta aqui, gente, vocês viram que eu comprei, né, no outro vídeo. E eu amei pra poder manter as minhas panelas brilhosas, gente. É muito boa. Aí eu trouxe até mais uma, né? Eu uso limpa alumínio nas minhas panelas. Mas no dia a dia mesmo, é esse daqui, tá? Pra não tá usando sempre limpa alumínio, sempre, sempre. Mas no dia a dia, esse daqui é rapidinho, eu dou um brilhinho lá. Mantém as panelas show de bola. E é bem baratinho esse aqui, viu, gente? Aqui são os 2... Cadê o outro? Peraí, gente. Ah, achei. Tá aqui. Os 2 amaciante concentrado. Pensam em um amaciante top. É essa marca aqui, gente. E esse aqui é concentrado, ó. Melhor ainda.
Porque eu tô usando o azul. E o azul é top, top, top. Aí eu senti o cheirinho desse daqui, eu falei, ah, não, tem que levar. E eu uso em torno de 2 litros mesmo por mês, tá? 1,5 litros, 2 litros por mês. Então, aí nós trouxemos aqui, ó. 2, porque tava valendo a pena mais do que eu trouxesse o outro, saiu mais barato. É, o que não pode faltar, né, gente, que eu não fico sem, é um desengordurante bom, porque eu gosto de limpar. Sempre é no meu azulejo, atrás do fogão, essas coisas, eu sempre tenho um bonzinho pra isso. Por isso que dura. Eu demoro mais pra comprar esse daqui. Que eu deixo específico só pros lugares aonde me dá mais trabalho. Então, aqui, ó, remove 10 vezes mais a gordura difícil, tanto do fogão e de outros lugares, gente. Mas pro azulejo é top. Aí eu trouxe essa cerinha aqui, porque eu amo passar cera aqui na copa e na sala. Porque aqui o piso fica muito brilhoso e do meu quarto fica um espelho, gente. Quem me acompanha aqui nas faxinas sabe. E essa cera aqui, ela é líquida, tá? Ela é pra todos os tipos de piso, então ela não é escorregadia. Não é igual a gente tem costume de ver aquelas que é toda escorregadia, que a gente tem que tomar um cuidado, né? Essa aqui é mais suave, mais leve. Aqui tem as pedrinhas. Tem mais uma, gente. Eu não sei onde ela tá. Eu peguei 3. Ah, tá aqui. 3 pedrinhas pro vaso sanitário. 1 álcool pra fazer o cheirinho da casa. E dependendo também, eu uso às vezes no banheiro. Pra outras coisas. Pra fazer também o limpa-vidro. Esse tipo de coisa. Aqui são os sabonetes. São 10. Esse sabonete aqui, muito cheiroso, gente. Maçã verde. Tem aquele cheirinho bem gostoso. Como eu e meu esposo tava falando, dá vontade de comer, de tão gostoso o cheirinho dele. Aí, isso aqui é pra lavar as mãos, pra ficar lá no banheiro. Aí, tem aqui os detergentes, que tá bem assim, variado as cores. Eu amo de coco, mas não tinha, gente. Então, ficou descoloridinho. O importante é ter pra lavar as nossas louças. Um aqui, desengordurante. Esse daqui é uma limpeza rápida, pra tirar ali um pozinho, uma limpezinha básica num balcão, alguma coisa. É bom sempre ter em casa, né? E também, às vezes, aquela limpeza rápida no chão, quando você acaba de limpar a cozinha, você quer dar uma limpadinha ali rapidinho, passar um pano no chão, você joga um pouquinho no chão, que tira toda a gordura que tá em volta do fogão. Fica a diquinha pra vocês. Aqui são as esponjas, gente. Eu uso mesmo isso aqui, umas 4, que aqui lava muita louça, né? Vocês tiram base pela quantidade de detergente. Então, vai esponja também, né? Então, agora eu vou pegar a notinha fiscal pra mostrar pra vocês o valor total. O dia hoje, gente, é dia 6/5/2021. Aqui a data, tá? E o valor total da compra... Opa, deixa eu focar. Focou. R$ 636,44. Tá bom? Então, a notinha tá aqui, gente. Glória a Deus, né? Então, é isso, minhas bolinhas de chuva. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Tô aqui com o olho todo sujo, gente, de lápis. Mas como eu fiquei colocando as mãos nas coisas e senta aquele outro, eu nem coloco a mão, gente, no olho. Nem tomei meu banho ainda, porque meu chuveiro, ele deu um problema lá, gente, cheirando queimado. Aí o maridão teve que desligar tudo lá, arrumar, né? Aí ele tomou banho primeiro. Eu falei, deixa eu terminar aqui e eu já vou tomar meu banho, né? Gente, que Jesus Cristo abençoe para que nunca venha nos faltar o pão de cada dia em nossas mesas, que visite a todos nossos irmãos e nossas irmãs e que o Senhor possa abençoar o celeiro de cada um, né? E vamos edificar a nossa fé para a honra e toda a glória do nosso Deus. Tchau, meninas! Hoje, minha irmã e meu irmão, quero orar o Pai Nosso com você. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus te ama, minhas amigas e amigos, e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas, que Ele quer. Tchau, meninas!